Bom, gente, eu estou em São Vicente, no Monumento Shopping Car, que é a Disney dos adultos. Eu adoro vir aqui, eu levo horas aqui nas prateleiras procurando novidades, ofertas, várias ofertas que eles têm aqui, porque eles compram em quantidade, então tem muitas ofertas. Eu vou falar inicialmente com a Helena Fraga. Hoje eu vou falar sobre a sua empresa, que ela dirige, é uma diretora, né, daqui da Monumento Shopping Car. Só que vocês sabem, tem acompanhado no programa, ela está em ritmo de lançamento de livros. Já tem um na gaveta, que eu estou sabendo, da pandemia, né? Tivemos agora a Alma de Mulher, que teve várias lives aí, lindas, com a participação de muita gente. Muito bacana. Obrigada. Isso é uma válvula de escape para você, porque você tem uma vida agitada em função da empresa, tem filhos. É, que assim, as pessoas acham que poesia não combina com carro, né? Mas eu não acho, porque assim, tem poesia numa Ferrari, JB. É um hobby, mas é um hobby de alguma coisa que eu gosto muito de fazer, né? Então, assim, é uma válvula de escape para os problemas que a gente, como empresário, que você também é, sabe que a gente tem que lidar todos os dias, né? E aí você acaba tendo que mudar um pouco as coisas, que senão você pira, né? É, então, verdade. A poesia, ela é um momento de respiro, assim. Exatamente, uma válvula de escape. Olha, essa empresa começou pelo pai da Helena, e hoje ela e o seu irmão, sua filha está aqui com Meus você também, também, né? Também trabalham aqui. Isso é muito bacana, uma empresa familiar. Vamos falar, quantos colaboradores você tem fixos aqui? Hoje nós estamos com 90. Vocês mantiveram, né? Mantivemos, graças a Deus, durante a pandemia. A gente fez alguns ajustes de horário e tal, para não demitir ninguém, né? Porque não era a hora disso, né? Mas assim, o mercado está voltando devagar, está dando uma aquecida, então a gente até já teve que contratar poucas pessoas, mas a gente já teve que contratar pessoas, né? Quantos anos já de Monumento Shopping Car? Então, o Monumento está com 31, vai fazer 32 o ano que vem. Começou pequenininho, hoje olha só esse espaço. Começou... Quantos metros quadrados tem aqui? A parte da loja tem 1.000 metros quadrados, mas o prédio todo com os estacionamentos, né, a garagem e tal, tem 3.000 metros. Em cadastro, a gente tem mais de 100 mil itens. Só que assim, em estoque, a gente tem entre 40 e 50 mil. Que é muita coisa. É porque assim, né, carro, principalmente, né, tem uma linha muito grande, né? Tem várias marcas. Hoje em dia você tem mais de 400 marcas de carro. Então assim, em cadastro, a gente tem mais de 100 mil itens. Mas assim, fisicamente, porque a gente também trabalha com encomenda, né, JB? Sim. Aliás, eu vi o pessoal empacotando ali, vocês atendem através do site também? A gente atende através do site, vende também no WhatsApp, todos os canais hoje que a gente pode, a gente vende para facilitar a vida do cliente, né? Porque ainda mais agora na pandemia, que várias pessoas tiveram que ficar em casa, né? Então, a gente, para facilitar a vida do cliente, a gente criou vários canais de venda e que a gente possa conversar com o cliente também, né? Exatamente. Aliás, eu vim empacotando ali, eu mostrei com o seu pai aqui, aquele apoio que serve tanto para o carro, né? Para o idoso ou alguém que esteja com algum problema físico, entrar no carro, ou até para você instalar na própria casa, no banheiro, numa superfície lisa. É muito legal. Graças a você e o meu pai que fizeram uma boa propaganda. Para as motos também. Aliás, você estava falando que vai chegar uma linha de capacetes novos também. Em dezembro. Deve chegar, né, até o final desse mês. E vai ser bem legal, assim. Vai ter muita promoção de capacete. E esse mês a gente está fazendo uma promoção do som e acessório. O programa vai pro ar. Depois, lógico, o nosso programa é gravado, mas hoje você vai participar de outra live. Você tem participado bastante, né? Você como empresária, como mulher, você tem opinado, né? E ensinado também muita gente, né? A como sobreviver a essa crise, a esse momento de pandemia. Tem sido muito importante essa troca. Você tem conhecido outras pessoas, trocado bastante. Então, isso começou por causa do livro, né? Do lançamento do livro em julho, que a gente teve que fazer virtual. Né? Aí fiz outra em agosto, que a gente falou sobre crianças e adoção. Mês passado, setembro, a gente falou do CVV, né? E da prevenção à vida, né?
Só que aí, por motivos particulares e tal, até aí eu resolvi fazer agora essas lives menores tal, e falando, batendo papo com pessoas e tal. E a gente fez uma sobre poesia, sobre literatura, hoje nós vamos fazer uma sobre varejo e mercado e marketing digital. E vai ter uma muito boa semana que vem. Qual é? Que nós vamos falar sobre as mulheres no mercado automotivo. E vai ser um bate-papo entre eu, né, que sou lojista, e a Sabrina, que é a gerente de marketing da Nakata Brasil. Então vai ser um bate-papo muito legal com o papel das mulheres no ramo de autopeças. Pode assistir essa live no meu Facebook, Helena Fraga. Uhum. Tá, mas ela fica lá gravada e tal, e também no meu YouTube, Helena Fraga. Helena, obrigada, sei que seu pai deu uma viajada para descansar um pouquinho, merece, né? Merece. E você e seu irmão estão aí à frente, seus filhos. E vou falar agora com Freitas para saber dessas novidades. Obrigada, aí. Tá, JB. Tá bom? Espero vocês, hein, galera. Agora com o Wagner Teixeira de Freitas, é um dos gerentes aqui do Monumento Shopping Car, e ele vai nos falar sobre as promoções do mês de novembro, né? Promoções de som e acessório. É isso aí, João. Primeiramente, parabéns pelo programa de vocês. Obrigado. Tá? E no mês de novembro, a gente faz aqui o mês de som e acessórios aqui no Monumento Shopping Car. A gente separa um monte de ofertas, tá? Para vocês, nossos clientes. Apesar dos aumentos, né, que a gente está tendo por aí, a gente conseguiu falar com nossos fornecedores para garantir o melhor preço para vocês. A gente tem central multimídia para Kicks, Renegade, Creta, tá? A gente tem uma ampla linha de amplificadores, alto-falantes. A gente também está com a promoção de pneu, tá? Aqui na loja. Nesse mês de novembro, você comprou 4 pneus pro seu carro, você ganha o balanceamento e a montagem grátis. E esses amplificadores e alto-falantes, eles são originais também? Não, na realidade é uma linha adaptável, né? Mas ele serve em qualquer carro universal. Se você tiver alguma dúvida, você vem aqui na loja, fala com nossos instaladores, tá? A gente tem também instalação de som e acessórios, a gente também tem capa para banco, capa para cobrir automóvel, calotas, uma ampla linha de calotas. Você que está precisando de uma calota modelinho original, a gente também aqui trabalha com modelinho original, tá? Só vem procurar a gente. Legal. Olha, só que você compra com preço bom e também tem uma taxinha para a instalação desses equipamentos no carro. Isso, entendeu? Vem aqui, procura a gente, que a gente conversa direitinho. Quem não conhece a loja, vem aqui tomar um café. Quem já conhece, já sabe como é que é o serviço, como é que é o nosso atendimento. Mas só que para a promoção dos pneus, aí a instalação é grátis. Isso. A gente está fazendo uma promoção no mês de novembro. A gente está dando a instalação e o balanceamento na compra de 4. E ainda você pode pagar em até 10 vezes sem juros, no cartão Visa ou Master. Agora tem as motocicletas também, né? Sim. Tem, a gente trabalha aqui com a parte de moto também, tá? É uma loja ampla. Você que tem carro, você que tem moto, pode procurar o Monumento Shopping Car. No setor de motos, a gente tem um capacete a partir de R$ 59,90. A gente tem um bauleto para você colocar na sua moto, para colocar um capacete, de colocar uma capa de chuva a partir de R$ 79,00. Levar compras e tudo mais. Hoje em dia, a moto é um veículo muito utilizado, né? Pela agilidade que ela dá, né? Pela agilidade, pela economia de combustível, entendeu? Então, às vezes, o pessoal não tem onde carregar as coisas, vem aqui, compra um baúzinho, coloca na sua moto, dá para carregar o que você quiser. Eu selecionei alguns itens aqui, ele falou que são as últimas peças, né? Essas canetas que corrigem riscos, é isso? Isso é uma caneta tira risco, tá bom? Ela tira aquele risquinho superficial, tá? Que tem na sua pintura, na pintura do para-choque. Ela derrete a tinta original do seu carro, tá? Cobrindo assim o risco. Aí depois você passa uma estopinha com uma cerinha, praticamente já fica bem certinho o risco. Tem muito poucas unidades, só que não tem previsão de entrega, né? Porque são produtos importados. Isso, tá complicado. Mostra de novo, já falei com a Helena, esse suporte aqui para pessoas idosas ou com alguma deficiência.
eficiência. Você pode utilizar no carro, no banheiro da sua casa, em qualquer superfície lisa. Que sucesso que fez! Esse é mesmo. Esse é um produto que a gente vende muito bem pela internet. Uma ampla linha, né, com preços excelentes, sim, de óleos. Sim, lubrificantes, filtros, tudo que você precisa para o seu carro e para a sua moto, a gente tem aqui. E outra coisa, se você vier aqui na loja e não encontrar o que você está procurando, a gente tem um setor de encomendas aqui que a gente consegue dar, às vezes, a resposta em até 24 horas. Olha só que beleza. Esse é o Monumento Shopping Car. Se você não conhece ainda, vem fazer uma visita. Tem estacionamento no subsolo. Eles têm serviços aqui que são cobrados, tá? Dependendo da promoção, alguns não são cobrados. E vale muito a pena. Tem uma lanchonete, você pode comer um salgado, refrigerante, tomar um café e tranquilamente passear aqui pelos corredores do Monumento Shopping Car e comprar aquele acessório para o seu carro ou para a sua moto, tá bom? Monumento Shopping Car com ofertas especiais para o mês de novembro. Venham!